Vereador Ferronato aqui cumprimentando o presidente. Vereador, o presidente aqui, Armando, aqui recebendo vocês, os vereadores aqui, e mostrando também um reconhecimento, um agradecimento aos vereadores, principalmente nessa noite de agradecimento, de celebração dos 10 anos da Lei Orgânica, não é isso? Isso. Trazendo em primeiro lugar um abraço a todos e todas, a ti, meu querido Sérgio, e dizer da importância de estar aqui nesse evento, a convite do querido presidente Armando, até pelas parcerias que nós sempre tivemos na Câmara de Vereadores, nós da Câmara com a Procuradoria do município de Porto Alegre. Né? Então é uma satisfação enorme estar aí, deixar um abraço a todos, cumprimentar o Armando, cumprimentar a tua direção e cumprimentar todos os procuradores e procuradoras por este belo evento. Doutor Armando, podemos dizer que a presença aqui dos vereadores em massa aqui, de vários partidos, mostra o prestígio dos procuradores e a importância da missão dos procuradores para o município. Bom, em primeiro lugar, nós como procuradores, nós não temos partido político. A nossa função, ela exige a defesa do interesse público. E para nós, independe se o executivo é PSB, é MDB, é PT, é PSOL, não importa. Nós defendemos o interesse público e justamente por isso nós damos sempre toda a atenção e nós damos toda a atenção para os representantes dessa sociedade. Nós temos trânsito, diálogo com os vereadores de todos os partidos. E o vereador Ferronato, a história dele conosco, ela é muito antiga. Exatamente. Então, é um parceiro da associação e é um parceiro da cidade, com certeza. Vereador, uma mensagem para os procuradores do município. Bom, a nossa mensagem é dizer da grande satisfação que nós temos de compartilhar com todos eles, procuradores e procuradoras, as ações e os assuntos que envolvem a cidade de Porto Alegre. Sei do preparo, da competência, do trabalho relevante que eles prestam, né? E sei também das parcerias que se travam com todos nós. Deixar um abraço a ti e a todos e todas e dizer que para mim é uma satisfação bastante grande estar aqui e eu não podia faltar, né, irmão? Vida longa. Os 10 anos da Lei Orgânica da Procuradoria do município de Porto Alegre. Que eu estive junto ajudando na aprovação. A do doutor Tiago hoje aqui, chegando para cumprimentar e chancelar essa noite também aqui. Doutor Tiago, 10 anos da Lei Orgânica de Procuradoria do município de Porto Alegre, onde o senhor também foi um protagonista, junto com esse trabalho incansável do doutor Armando. Um momento de muita felicidade, doutor. Muita. A Procuradoria é que garante ao município de Porto Alegre toda a legalidade, para que não ocorra corrupção, para que as coisas andem como devem andar. Então, a presença de um procurador em cada secretaria, a lei orgânica da Procuradoria... É o fiador. É o fiador da Prefeitura. Os procuradores, na verdade, fazem um trabalho inestimável à Prefeitura de Porto Alegre. Eles garantem à população de Porto Alegre que as coisas ocorram dentro da legalidade. Garantam que não ocorre corrupção nas secretarias que estão presentes. Eles garantem que os processos sejam adequados. E a lei orgânica da Procuradoria foi fundamental para isso. Criou no município de Porto Alegre uma carreira importantíssima. Independência também. Né? Independência. Doutor Armando, hoje é uma noite festiva aqui e nós não podemos nos furtar que também, além da celebração dos 10 anos, vão ter homenagens. Sim. Vão ter reconhecimento. E reconhecimento hoje, porque a gratidão é uma... Não prescreve, né?
Não, a dívida que não prescreve, né? E nós tivemos muita dificuldade para fazer essa homenagem pela quantidade de pessoas que foram importantes. Então, nós escolhemos cinco personalidades da lei orgânica. E um deles é o Dr. Thiago Duarte. Que era vereador na época. O doutor, na realidade, na minha fala eu vou dizer isso. Estou dando um spoiler. O Thiago, durante a tramitação do projeto, a gente olhava, ele era um procurador lá dentro. Ele nos defendeu de uma forma... Não, ele era um procurador. Ele não era um vereador, ele era um procurador. Ele foi um dos maiores defensores, se não o maior, dentro da Câmara da Lei Orgânica. Isso nós temos que reconhecer. E muito da realização, da concretização da aprovação do projeto se deve ao Dr. Thiago. Doutor Armando, nós estamos numa noite festiva aqui, a gente não poderia deixar de passar. Doutor Thiago, reeleito, mostra a reeleição dele, mostra o significado dele, não só para o município de Porto Alegre, mas também para a Assembleia Legislativa. Um deputado que luta pela saúde, um deputado que luta pelo justo, um deputado que luta pela sociedade, não é isso, doutor? Olha, desde o tempo de vereador, as bandeiras do Dr. Thiago, elas dizem muito com o bem-estar da população. O Dr. Thiago é médico, ele atua como médico e ele tem uma visão diferenciada para, como legislador, buscar o aperfeiçoamento da saúde pública. Então, nós sentimos muita falta dele na Câmara de Vereadores, mas ele sabe que nós damos todo o apoio para que ele prossiga nessa caminhada e sei lá onde é que vai parar. Tiago, nós vimos aqui que gratidão é dívida que não prescreve e hoje vai ter um reconhecimento, mas eu gostaria que o senhor falasse aqui, vamos fazer uma linha do tempo, como é que foi naquela época, doutor Armando, lá em todos os dias, lá na Câmara dos Vereadores, como é que funcionava? Os procuradores e a Associação dos Procuradores têm uma característica muito importante, que é de acreditar. Eles tiveram a ousadia de acreditar num jovem vereador que se dispunha a ajudar nesse processo pelo interesse público. Então, eu tenho muita gratidão com eles, porque eles foram a primeira associação que acreditou no nosso trabalho. Então, muito obrigado. O doutor Armando, como presidente, também incorporou... Ele incorporou a sociedade, não os procuradores. Doutor Armando é o tipo de dirigente que toda a entidade gostaria de ter. Sua camiseta. Sua camiseta. Coloca o interesse público, o interesse dos seus pares à frente de interesses pessoais. Ele é o típico dirigente que toda a entidade gostaria Joga de ter. Pro time, não Joga pro time. Joga pro time. Eu vou me recorrer então ao senhor, que nós estamos aqui no município de Porto Alegre, mas vou recorrer ao Estado do Rio Grande do Sul. Que sirvam as façanhas desses 10 anos da lei orgânica dos procuradores do município de Porto Alegre, de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Um abraço, que assim seja. Com certeza. José Fortunati hoje aqui, um dos homenageados hoje aqui pela Associação dos Procuradores do município de Porto Alegre. Nós estamos hoje aqui num jantar de celebração e celebrando também os 10 anos da Lei Orgânica da Procuradoria-Geral do município de Porto Alegre. E na sua época o senhor também foi um grande incentivador para que essa lei saísse. Com certeza, foi uma ampla discussão feita com os procuradores, com a assessoria jurídica, com a sociedade de Porto Alegre, porque nós tínhamos a convicção de que os procuradores tinham que ter uma carreira muito adequada, exatamente para terem independente e autônoma. Claro, vinculadas ao município, mas não vinculadas ao prefeito. É fundamental que o procurador possa dar o seu parecer, sem estar, obviamente, vinculado a esta ou aquela posição política, mas que oriente o governante a seguir o melhor caminho possível. E isso aconteceu comigo nas minhas duas gestões. Por isso, sou muito grato aos procuradores de Porto Alegre, que ao longo das minhas duas gestões orientaram de uma forma muito condizente e fizeram com que a gente pudesse ter um êxito muito grande na gestão.
Nós estávamos conversando aqui, os procuradores são os anjos da guarda da sociedade e também do gestor, porque livra de várias dores de cabeça depois. E podemos dizer que hoje os procuradores vão reconhecer, homenagear as pessoas que ajudaram muito, os vereadores, prefeito, porque gratidão é dívida que não prescreve, né? Isso... Com certeza, tem gente que acaba esquecendo, tem gente muito ingrata, que vira as costas para quem realmente faz alguma coisa. Eu fico muito feliz em estar na noite de hoje com os procuradores, não somente por ter sido o autor da lei, porque foi que caminhei a lei à Câmara de Vereadores, foi que sancionei, mas mais do que isso, pela grande participação dos procuradores na gestão da cidade. Não tenho dúvida de que se tive uma gestão exitosa e me orgulho dela, teve o papel dos procuradores foi fundamental para orientar, para estabelecer uma relação aberta, apresentando exatamente a problemática jurídica e dando ao gestor, onde eu estava presente, as condições para melhor decidir para a cidade. Obrigado, Furtado. Grande abraço, que Deus os abençoe. Ex-deputada Regina Becker, secretária, também ex-secretária, hoje aqui prestigiando a posse, aliás, a celebração dos 10 anos da lei de orgânica da Procuradoria do município. Isso é importante porque mostra a importância que tem o procurador, não é isso? Com certeza, mais do que isso, essa lei foi aprovada na gestão do Fortunati. É, então ele se sente um ator coadjuvante nesse processo, porque foi muito discutido internamente esse projeto de lei, que contou com a participação de muitos procuradores do município e o resultado está aí hoje, é um motivo de alegria e de comemoração. Obrigado. Estamos hoje aqui na celebração da Associação dos Procuradores do município de Porto Alegre e o grande destaque essa noite aqui é a celebração dos 10 anos da lei orgânica da Procuradoria do município de Porto Alegre. A presença aqui chancelando esse evento, a presença da doutora Andréia Fioravante, que é advogada. Uma mensagem para os procuradores que têm tido um trabalho com muita independência e com um cuidado muito grande com o município e com a sociedade como um todo. É verdade. E eu vejo que isso é mérito de toda a categoria, de todos os procuradores e em especial do doutor Armando Domingues, que estava presidente da associação à época. Foi quem deu ali, né, todo o pontapé inicial, o start, né, e que batalhou, lutou e recebe, eu creio que nessa noite também, os méritos junto com seus colegas que trabalharam juntos e também uma série de outros agentes e atores políticos que trabalharam juntos, então estão de parabéns e verdadeiramente, como tu falasse, a Procuradoria que tem atuado de forma muito independente, lutando muito pela categoria e em prol da sociedade, em prol de Porto Alegre. Vamos dizer também que é uma noite de celebração e, ao mesmo tempo, uma noite de reconhecimento aos protagonistas, às pessoas que colaboraram, ajudaram a que acontecesse essa lei, não é isso? Verdade. Hoje alguns, né, serão homenageados, vereadores, ex-vereadores, ex-prefeito que estava prefeito à época. Então é o reconhecimento a todos que uniram esforços para que a categoria estivesse unida, trabalhando melhor e trabalhando melhor para fazer o melhor para o município de Porto Alegre. Reconhecimento é algo importante, principalmente porque gratidão é dívida que não prescreve. Verdade, verdade. E eu falava isso hoje com um colega do doutor Armando, o doutor Dionello, porque doutor Armando e doutor Dionello foram eleitos, né, agora presidente e vice-presidente. Doutor Armando, quarto mandato à frente da Procuradoria, perdão, à frente da Associação dos Procuradores. E eu dizia para o Dionello, gratidão e honra. Hoje falta muito, Sérgio, as pessoas honrarem as outras pessoas e as pessoas terem gratidão. Então, tu falasse algo assim extremamente importante. Gratidão e eu acrescento honra também. É o mantra da noite, obrigado. O mantra da noite, obrigada. Vida longa aos procuradores. Estamos hoje na celebração, um jantar e também celebrando os 10 anos da lei orgânica do Procuradoria do município de Porto Alegre. Uma noite festiva aqui na cidade libanesa. Tenho a honra e o prazer de receber
doutor Dionello Alexandre, Alexandre Dionello, que é vice-presidente. Hoje podemos dizer que é uma noite emblemática, porque várias autoridades mostrando o prestígio que os procuradores têm no município. Perfeito, é uma satisfação a gente poder receber um pessoal. A gente teve uma luta aí árdua para conseguir essa lei orgânica, que está fazendo 10 anos agora, então nada mais justo que homenagear, né, os atores desse processo, que além de envolver os procuradores, envolveu todos os vereadores, o então prefeito. Então hoje é uma noite de festa, de celebração para nós, e aproveitando o final de ano que se aproxima... Exato, exato, e aproximando aí o final do ano com o Natal, né, representa o renascimento de várias coisas, que seja o renascimento de ideias e de melhorias, né, para o nosso município, para a nossa procuradoria, saindo de uma pandemia também. Então temos muitas questões a serem comemoradas aí nessa data, e é uma felicidade de receber a todo mundo. Nós estamos numa noite de festiva, de celebração, um jantar. Eu gostaria que o senhor falasse também sobre a importância do procurador para o município e principalmente para a sociedade. Perfeito. Assim, ó, o procurador municipal, muitas vezes, o próprio cidadão desconhece a atuação do procurador municipal, porque a gente, aquela coisa, né? Muitas vezes tu atua... Exato, e atua em gabinete, atua fechado e tal, mas com o passar do tempo se modernizou a atuação do procurador. Ele atua na rua em questões envolvendo regularização fundiária, que é uma temática muito importante para a cidade, todas as concessões e serviços públicos do município. Muitas vezes até tirando gesso de situações que no rigor da lei ficam... impactam. A gente muitas vezes precisa conhecer, né? A gente conhece efetivamente a lei, para a gente saber também como é que a gente pode dar alternativas para o gestor para conseguir concluir e realmente devolver, entregar para a população as políticas públicas que a população precisa, sem ficar realmente, como tu disseste, né, engessado na lei, mas também temos que encontrar alternativas jurídicas e dentro do direito, essa é a nossa missão. Esse é o desafio e a equação. Exatamente, mas temos obtido sucesso, uma felicidade. Mensagem para os seus colegas. Eu queria deixar um grande abraço aí que foi em 2022, pesado de trabalho, mas essa é a nossa rotina, e que a gente tenha um 2023 ainda de muitas outras realizações e conquistas para a carreira e de muita amizade e união, que é o que a gente precisa para trabalhar e entregar para a cidade o que a cidade também precisa. Vida longa aos procuradores. Para nós todos, obrigado. Estou aqui com o ex-vereador Nessílio Tessaro, ex-presidente também da Câmara dos Vereadores, hoje aqui com a Associação dos Procuradores do município de Porto Alegre, uma noite de celebração e uma noite que tem muito a comemorar, os 10 anos da lei orgânica da Procuradoria do município, que vocês, na tua época, trabalharam muito, né, Tessaro? Exatamente, né? Na minha época, quando eu fui presidente em 2010 e na continuidade até 2012, nós trabalhamos justamente para fortalecer os nossos procuradores. Eu entendo que a procuradoria do município tem que ser qualificada, forte, subsidiada e com equipamento independente para promover a arrecadação. É isso que nós precisamos cada vez mais, que os nossos profissionais nos amparem, os políticos, e amparem os administradores do município. Esta é a procuradoria, esta é a associação que é fortalecida. E a procuradoria, ela tem uma missão, que é cuidar do dinheiro público, é cuidar do dinheiro do contribuinte também, né? Exatamente, ela tem a função de nos auxiliar para ver se estamos certo ou errado, os gestores, e também cuidar do dinheiro do município. Porque se a procuradoria não funcionar, não tem arrecadação suficiente, existe a sonegação. Então, para evitar a sonegação, é uma procuradoria forte e independente, como disseste. Além também de cuidar no emprego também do dinheiro, também, que é tão importante quanto arrecadar. É claro, exatamente. E por isso que agora essa alteração da legislação que está na Câmara é muito importante para fortalecer mais, para dar incentivo aos procuradores, que foram retirados incentivos durante esses últimos 10 anos. Mas agora tem que voltar justamente o procuratório para ajudar com que eles possam fazer frente às despesas que eles têm, os procuradores. Que eles têm, são advogados, independentes e cada vez mais trabalham pela comunidade. Doutor Armando, aqui, nós estamos aqui com o Tessaro aqui, doutor Armando, um grande protagonista há 10 anos atrás aqui, que foi, lutou muito para que a lei orgânica acontecesse. Foi um dos principais responsáveis para que a lei orgânica fosse votada. Porque ele, juntamente com o doutor Thiago Duarte, pediram a aplicação do artigo 81 da lei orgânica e fez com que o projeto fosse para as comissões conjuntas, e com isso ele foi diretamente para o plenário. Então ele acelerou
A ele nós devemos muito. Uma noite festiva, mas também de reconhecimentos. Sim, com certeza. No primeiro lugar, a gente tem que reconhecer o trabalho de todos os colegas, porque a lei orgânica, ela foi algo que levou 20 anos para acontecer. É muito importante justamente essa lei que fortaleceu os procuradores, a todos os demais, e deu uma independência. Na realidade, a lei orgânica, ela reestruturou toda ela reestruturou a procuradoria. Antes nós tínhamos posicionamentos jurídicos diversos dentro do município e isso gerava um problema muito grande, tanto nas demandas judiciais quanto nas administrativas. E agora, com a lei orgânica, todo o ordenamento jurídico do município está sob o guarda-chuva da procuradoria. Vida longa aos procuradores! Muito obrigado, parabéns à procuradoria. Estamos hoje aqui na celebração da Associação dos Procuradores do município de Porto Alegre, onde os procuradores celebram os 10 anos da lei orgânica da procuradoria do município de Porto Alegre, mas também um reconhecimento a várias pessoas que ajudaram a que essa lei acontecesse, porque gratidão é dívida que não prescreve, né, doutor Marcelo do Canto? É verdade, assim, é um momento especial para a Procuradoria, né? Eu tive o prazer de estar na Procuradoria durante 8 anos e acompanhei esse processo da toda a luta dos procuradores e do governo municipal de estruturar a lei orgânica, que hoje está completando 10 anos. E esse trabalho é um trabalho que foi feito a muitas mãos, né? Procuradores, governo, Câmara de Vereadores, e eu tenho certeza que é um reconhecimento de um esforço e de um trabalho que os procuradores dioturnamente... Tem vários protagonistas que ajudaram, os vereadores da época. Todos os vereadores da época. Houve um diálogo, a gente não tinha um consenso inicial, mas a gente construiu um consenso, como é uma característica da cidade de Porto Alegre e da Procuradoria. A Procuradoria é certamente a referência no país de procuradorias de capitais, são os procuradores de Porto Alegre. Muitas das coisas que se faz no país começam aqui. E na lei orgânica não foi diferente, né? Então a gente fica muito feliz de ter podido conviver isso. E para mim, pessoalmente, esse tempo na Procuradoria foi um período de muita aprendizagem, né? Que a gente fica muito profícuo. Muito profícuo. Marcelo do Canto aqui, nós acompanhamos o seu trabalho, inclusive lá no Palácio, na Assembleia Legislativa. Podemos dizer que o procurador, ele é o anjo da guarda da sociedade, mas também do gestor, para que ele possa ser eficiente dentro da lei. Não, com certeza, sim. O trabalho da Procuradoria e do procurador é achar a solução para o problema da sociedade, mas achar essa solução com segurança jurídica, dentro da legalidade, ousando quando tem que se ousar, né? Mas sempre primando pelo interesse público. E a Procuradoria de Porto Alegre e todos os colegas são um exemplo disso, que a gente tem que festejar, e hoje eu acho que isso está sendo celebrado. Marcelo, uma mensagem para os procuradores? Não, o que a gente tem que desejar é assim, que continue fazendo e lutando pelo cidadão de Porto Alegre, e a gente confia muito, né, no trabalho de vocês e naquilo que vocês conseguem transformar na sociedade. Presidente da Câmara Municipal de Porto Alegre, Denis Sequim, hoje aqui prestigiando e chancelando esse evento dos procuradores do município de Porto Alegre. E também eles têm um grande motivo hoje de celebrarem aqui os 10 anos da lei orgânica da Procuradoria do município de Porto Alegre. Podemos dizer, sem exagero, que os procuradores são os grandes guardiões para que se tenha uma gestão saudável, eficiente e, ao mesmo tempo, livrar de qualquer problema o gestor, não é isso? Essa é a missão deles, essa é a missão dos procuradores, e fazem com muita competência. Muitas pessoas acham que a procuradoria é um principado dentro da prefeitura, mas eles prestam um serviço importante. Eu acho que nós estamos comemorando bem os 10 anos que tem, e a Associação dos Procuradores é muito atuante, presente lá na Câmara também,
E eu vejo aqui muitos vereadores, isso mostra o prestígio que a Procuradoria tem na Câmara de Vereadores. Presidente, uma mensagem para os procuradores. Que continuem assim, cuidando dos interesses do município.